Oferecimento Fenotractus, moda masculina, feminina e fitness. A marca que veste os artistas. Em quarto dia de arraial, terceiro e último dia de tarde de sol, a galera se reuniu para assistir o primeiro jogo do Brasil na Copa aqui na área de lazer em Jaborandi. A tarde de sol no domingo teve um atrativo muito especial. A estreia da nossa seleção na Copa do Mundo. Uma multidão foi assistir ao jogo no complexo de lazer, cada um torcendo do seu jeito. O arraial este ano foi tão bom que passou rápido. Nem dá para acreditar que tá acabando. Já que hoje é o último dia, então vamos curtir. Márcio Victor, mais uma vez, mostrou porque é uma das melhores atrações do país. Foi espetáculo do início ao fim. Todo mundo gostou e aprovou. Márcio, recorde de público aqui em Jaborandi, foi sucesso total. Essa animação, esse carisma, essa humildade que conquista todo esse público. Esse é o segredo? É porque eu sou meio doido, né? Minha carreira é uma carreira muito, muito consolidada, porque a gente faz tudo de verdade, tudo com muito amor. Então o público que acompanha o Psirico, os pais acompanharam, os filhos vão acompanhar, os netos vão acompanhar, as gerações vão acompanhar, porque é uma banda que cresceu junto do povo. A gente cresceu, fomos no mundo inteiro através do Lepo Lepo, que levou a gente pro mundo inteiro, mas a gente continuou na mesma humildade, na mesma tranquilidade, até porque a gente sabe que sucesso é um negócio passageiro, mas tem pessoas que vêm e ficam para sempre, e é isso que a gente quer. Eu sou Exclusivo TV. Se a tarde foi boa, a noite prometia ser ótima. Afinal de contas, era a noite do poeta, Dorgival Dantas, e Tommy Shot. Ele cantou seus grandes sucessos e fez todo mundo cair no shot. Para que se apaixonou, e ao som de coração, Dorgival Dantas abre essa última noite aqui no Arraial de Jaborandi. Tá muito bom! O poeta deu um show. É possível falar qual foi o melhor? Não, todos foram sensacionais. Deixa de me apaixonar. Olha, você não sabe o quanto a população de Jaborandi pediu para que você fosse uma das atrações na edição desse ano. O pessoal gosta demais das suas poesias em forma de música. A que você atribui isso? Acho que as letras, né? A gente acaba se identificando um pouquinho e através disso começa o carinho pelo artista. Graças a Deus, correu tudo bem, tudo maravilhoso, sem problema com nada. Durante todos os dias de arraial, entre um intervalo de troca de atrações, o forró não parava. Várias atrações locais se apresentaram no palco 2. E no domingo, foi a vez da cantora Cris Rubem dar um verdadeiro show. Uma festa maravilhosa dessa, com um prefeito maravilhoso desse. Olha que festa linda, olha esse povo. Coisa linda demais, como é que não se anima, né, minha gente? E para encerrar o arraial com grande estilo, o velho conhecido e muito querido da população de Jaborandi, Leléu de Zé de Chico. Olhe para frente. E o povo de Jaborandi não se cansa. Ao som da última atração, aqui da noite, Leléu de Zé de Chico, o forró ainda está todo vapor. Onde tu vai, amor? São João, agenda cheia. O pessoal de Jaborandi diz que não pode faltar você aqui na atração de São João. E o que, é que você preparou para a noite de hoje? Então, já é o segundo ano, né, que eu participo dessa festa bonita aqui em Jaborandi. E hoje vou fazer, acho que melhor um pouco que o ano passado, né? O ano passado eu toquei aqui até umas 7 da manhã. Eu acho que vou passar hoje, viu? Com este forrozeiro, ninguém ficou parado. Até o prefeito Assuero caiu no forró. Graças a Deus, aqui sempre foi um evento típico, pacífico, um evento mais familiar do que qualquer coisa. Então, a população muito ordeira, e nós passamos esses 4 dias sem uma ocorrência de grande vulto. Então, ficamos por aqui. Parabéns, Jaborandi, pelo show de organização e pela tradição de uma festa que a cada ano se torna melhor. Ano que vem, estaremos de volta. Valeu, Jaborandi! E o 22º Arraial de Jaborandi chega ao fim e a gente se despede com muita saudade dessa festa maravilhosa. Ano que vem estaremos de volta. Se liga aqui no Exclusivo TV! Eu abri mão de tanta coisa por você, só me querer.